Fala galera, eu sou Jota Cardoso, tô aqui para agradecer a vocês que me seguem nas redes sociais. Tô aqui para mostrar um pouco do meu trabalho para vocês. Escuta um pedacinho aí. Nossa foto no mesmo lugar. Vai ser difícil, mas vou esperar você. Mesmo que seja pra te amar em outra vida, em outro lugar. Nosso destino a gente mesmo vai fazer. E nunca mais o amor vai nos.